Oceano. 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 Toc. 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 Importam. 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 Prata. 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 Ainda. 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 Oriental. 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 Enganação. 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 Visão. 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 Pia. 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 Inteligente. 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 Oceano. Oceano. Toque. Toque. Importam. Importam. Prata. Prata. Ainda. Ainda. Oriental. Oriental. Enganação. Enganação. Visão. Visão. Pia. Pia. Inteligente. Inteligente. Bonito. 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 Dificilmente. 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 Pavimentar. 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 Pagar. Pagar. Pagar.
Pagar. Conduzir. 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 Trimestre. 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 Bateria. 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 Brilhante. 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 Dentro. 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 Multidão. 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 Bonito. Bonito. Dificilmente. Dificilmente. Pavimentar. Pavimentar. Pagar. Pagar. Conduzir. Conduzir. Trimestre. Trimestre. Bateria. Bateria. Brilhante. Brilhante. Dentro. Dentro. Multidão. Multidão. Realizar. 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 Avião. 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 Torre. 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 Pipoca. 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 Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Alma. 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 Já. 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 Mundo. Mundo.
Mundo. Mundo. Lento. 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 Energia. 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 Realizar. Realizar. Avião. Avião. Torre. Torre. Pipoca. Pipoca. Arma de fogo. Arma de fogo. Alma. Alma. Já. Já. Mundo. Mundo. Lento. Lento. Energia. Energia. Sensato. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Cansado. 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 Partem, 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 truque, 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 truque. Monstro. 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 Contagem. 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 Ferramenta. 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 Deus. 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 A floresta. A floresta. A floresta. A floresta. Sensato. Sensato. Período de férias. Período de férias. Cansado.
cansado. Partem, partem. Truque, truque. Monstro, monstro. Contagem, contagem. Ferramenta, ferramenta. Deus, Deus. A floresta, a floresta. Mente, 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 mente. Pato, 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 pato. Moeda, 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 moeda. Lápis, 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 lápis. Tratar, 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 tratar. Simples, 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 simples. Cultura, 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 cultura. Paciente, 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 paciente. Nacional, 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 nacional. Senhor, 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 senhor. Mente, mente. Pato, pato. Moeda, moeda. Lápis, lápis. Tratar, tratar. Simples, simples. Cultura, cultura. Paciente, paciente. Nacional, nacional. Senhor, senhor.
banheiro, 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 agradável, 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 agradável. Propósito, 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 cinza, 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 cinza. Ladrão, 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 presente, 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 presente. Entrar em erupção, entrar em erupção, entrar em erupção, entrar em erupção, impressionante, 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 impressionante. Cinzento, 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 temperatura, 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 temperatura. Banheiro, banheiro, agradável, agradável, propósito, propósito, cinza, cinza. Ladrão, ladrão, presente, presente, entrar em erupção, entrar em erupção, impressionante, impressionante. Cinzento, cinzento, temperatura, temperatura, parece, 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 parece. Aconselhar, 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 destruir, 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 destruir. Sabedoria, sabedoria, sabedoria,
Sabedoria. Abaixo. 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 Pressione. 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 Mentira. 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 Pirâmide. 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 Músico. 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 Cisne. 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 Parece. Parece. Aconselhar. Aconselhar. Destruir. Destruir. Sabedoria. Sabedoria. Abaixo. Abaixo. Pressione. Pressione. Mentira. Mentira. Pirâmide. Pirâmide. Músico. Músico. Cisne. Cisne. Apreciar. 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 Proteger. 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 Vencimento. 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 Padaria. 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 Frango. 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 Demora. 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 Remo. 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 Crescimento. Crescimento.
crescimento, crescimento, guerra, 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 pintura, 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 apreciar, apreciar, proteger, proteger, vencimento, vencimento, padaria, padaria, frango, frango, demora, demora, remo, remo, crescimento, crescimento, guerra, guerra, pintura, pintura, frase, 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 capitão, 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 clima, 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 teatro, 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 solitário, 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 semelhante, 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 fértil, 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 no exterior, no exterior, no exterior, no exterior, guia, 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 desolado, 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 frase, frase, capitão, capitão, clima,
clima, teatro, teatro, solitário, solitário, semelhante, semelhante. Fértil, fértil, no exterior, no exterior, guia, guia, desolado, desolado. Castanho, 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 escritório, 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 escritório. Respirar, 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 mordida, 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 mordida. Quadrinho, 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 alegre, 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 alegre. Membro, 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 cavalheiro, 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 cavalheiro. Feio, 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 fim, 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 fim. Castanho, castanho, escritório, escritório, respirar, respirar, mordida, mordida. Quadrinho, quadrinho, alegre, alegre, membro, membro, cavalheiro, cavalheiro. Feio, feio, fim, fim,
organização, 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 perfeito, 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 perfeito. Aguarde, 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 aguarde. Borda, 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 borda. Apertar, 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 longe, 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 longe. Exterior, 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 separado, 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 separado. Construtor, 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 causa, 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 causa. Organização, organização, perfeito, perfeito, aguarde, aguarde, borda, borda. Apertar, apertar, longe, longe, exterior, exterior, separado, separado. Construtor, construtor, causa, causa, pesado, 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 pesado. Assento, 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 calendário, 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 calendário. Evita, evita, evita,
Evita. Braço. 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 Valioso. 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 Continuar. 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 Amado. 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 Rezo. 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 Silêncio. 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 Pesado. Pesado. Assento. Assento. Calendário. Calendário. Evita. Evita. Braço. Braço. Valioso. Valioso. Continuar. Continuar. Amado. Amado. Rezo. Rezo. Silêncio. Silêncio. Nuvem. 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 Antigo. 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 Sistema. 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 Batida. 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 Inundar. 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 Perfeito. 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 Espero. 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 Retorna. Retorna.
Retorna. Retorna. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Haja. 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 Nuvem. Nuvem. Antigo. Antigo. Sistema. Sistema. Batida. Batida. Inundar. Inundar. Perfeito. Perfeito. Espero. Espero. Retorna. Retorna. Ao longo. Ao longo. Haja. Haja. Dirigir. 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 Fundição. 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 Grama. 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 Rocha. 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 Independência. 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 Cavalo. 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 Mergulho. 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 Quilômetro. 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 Metade. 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 Ovelha. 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 Dirigir. Dirigir. Fundição. Fundição. Grama.
grama, rocha, rocha, independência, independência, cavalo, cavalo, mergulho, mergulho, quilômetro, quilômetro, metade, metade, ovelha, ovelha, cumprimentar, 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 tradicional, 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 desejo, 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 movimento, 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 comemoro, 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 rápido, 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 perder-se, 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 ou ganhar, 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 tesouro, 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 cumprimentar, cumprimentar, tradicional, tradicional, desejo, desejo, movimento, movimento, comemoro, comemoro, rápido, rápido, perder-se, perder-se, ou ganhar, ganhar, tesouro, tesouro,
Serias. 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 Sul. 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 Baixo. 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 Sentido. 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 Atual. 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 Colheita. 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 Tambor. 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 Dinheiro. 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 Chateado. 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 Rapidamente. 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 Serias. Serias. Sul. Sul. Baixo. Baixo. Sentido. Sentido. Atual. Atual. Colheita. Colheita. Tambor. Tambor. Dinheiro. Dinheiro. Chateado. Chateado. Rapidamente. Rapidamente. Cortina. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Área. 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 Cego. Cego. Cego.
cego, advogado, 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 esforço, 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 esforço. Cintilação, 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 futuro, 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 futuro. Através da, através da, através da, através da, discurso, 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 discurso. Cortina, cortina, local na rede internet, local na rede internet, área, área, cego, cego. Advogado, advogado, esforço, esforço, cintilação, cintilação, futuro, futuro. Através da, através da, discurso, discurso, sempre, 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 sempre. Tempestade, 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 café, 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 café. Ciúmes, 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 jantar, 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 jantar. Terra, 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 uivo, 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 uivo. Enterrar, enterrar,
Enterrar. Enterrar. Estátua. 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 Ocidental. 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 Sempre. Sempre. Tempestade. Tempestade. Café. Café. Ciúmes. Ciúmes. Jantar. Jantar. Terra. Terra. Uivo. Uivo. Enterrar. Enterrar. Estátua. Estátua. Ocidental. Ocidental. Fresco. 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 Charlatão. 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 Picante. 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 Direção. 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 Barco. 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 Tijolo. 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 Estilo. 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 Estragar. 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 Orar. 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 Voar. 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 Fresco. Fresco. Charlatão. Charlatão. Picante.
picante, direção, direção, barco, barco, tijolo, tijolo. Estilo, estilo, estragar, estragar, orar, orar, voar, voar. Cruz, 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 proprietário, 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 proprietário. Liberdade, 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 honesto, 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 honesto. Queimar, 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 relatório, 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 relatório. Enquanto, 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 chocar, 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 chocar. Comunicação, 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 prisão, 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 prisão. Cruz, cruz, proprietário, proprietário, liberdade, liberdade, honesto, honesto. Queimar, queimar, relatório, relatório, enquanto, enquanto, chocar, chocar. Comunicação, comunicação, prisão, prisão,
Voz. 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 Cimeira. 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 Perdoar. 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 Calma. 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 Estúdio. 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 Experiência. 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 Perceber. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Assar. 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 Voz. Voz. Cimeira. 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 Perdoar. Perdoar. Calma. Calma. Estúdio. Estúdio. Experiência. Experiência. Perceber. Perceber. Cartão postal. Cartão postal. Assar. Assar. Conquistar. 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 Humano. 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 Sincero. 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 Opinião. Opinião. Opinião.
Opinião. Mistério. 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 Poluir. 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 Revista. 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 Exceto. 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 Aeroporto. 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 Largo. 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 Conquistar. Conquistar. Humano. Humano. Sincero. Sincero. Opinião. Opinião. Mistério. Mistério. Poluir. Poluir. Revista. Revista. Exceto. Exceto. Aeroporto. Aeroporto. Largo. Largo. Machucar. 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 Pena. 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 Costa. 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 Personalizadas. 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 Problema. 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 Chorar. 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 Instrutor. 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 Ventilador. Ventilador.
ventilador, ventilador, ficção, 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 golpe, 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 machucar, machucar, pena, pena, costa, costa, personalizadas, personalizadas, problema, problema, chorar, chorar, instrutor, instrutor, ventilador, ventilador, ficção, ficção, golpe, golpe, falhou, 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 rota, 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 estação, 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 rosa, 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 tráfego, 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 fada, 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 de madeira, de madeira, de madeira, de madeira, limite, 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 imenso, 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 molhado, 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 falhou, falhou, rota, rota, estação,
Estação. Rosa. Rosa. Tráfego. Tráfego. Fada. Fada. De madeira. De madeira. Limite. Limite. Imenso. Imenso. Molhado. Molhado. Suponha. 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 Decidir. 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 Recusar. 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 Custo. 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 Fonte. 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 Escolher. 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 Túmulo. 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 Poder. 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 Excelente. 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 Cuidado. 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 Suponha. Suponha. Decidir. Decidir. Recusar. Recusar. Custo. Custo. Fonte. Fonte. Escolher. Escolher. Túmulo. Túmulo. Poder. Poder. Excelente. Excelente. Cuidado. Cuidado.
Avenida. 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 Gelo. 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 Coro. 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 Pacífico. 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 Maravilha. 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 Permitir. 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 Espelho. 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 Saltar. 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 Emprestar. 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 A medida. A medida. A medida. A medida. Avenida. Avenida. Gelo. Gelo. Coro. Coro. Pacífico. Pacífico. Maravilha. Maravilha. Permitir. Permitir. Espelho. Espelho. Saltar. Saltar. Emprestar. Emprestar. A medida. A medida. Roubar. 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 Resultado. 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 Geral. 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 Entre. Entre. Entre.
entre, tipo, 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 atraso, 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 chão, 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 sugerir, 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 envergonhado, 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 desastre, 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 roubar, roubar, resultado, resultado, geral, geral, entre, entre, tipo, tipo, atraso, atraso, chão, chão, sugerir, sugerir, envergonhado, envergonhado, desastre, desastre, por cento, por cento, por cento, por cento. Reciclar, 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 faço, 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 faço. Bandeira, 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 colega de classe, colega de classe, colega de classe, colega de classe. Em direção a, em direção a, em direção a, em direção a, máquina, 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 máquina. Científico, científico,
científico, científico, cérebro, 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 clássico, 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 por cento, por cento, reciclar, reciclar. Faço, faço, bandeira, bandeira, colega de classe, colega de classe, em direção a, em direção a. Máquina, máquina, científico, científico, cérebro, cérebro, clássico, clássico. Preencher, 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 nem, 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 nem. Além de, além de, além de, além de, em vez, em vez, em vez, em vez. Trem, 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 biscoito, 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 biscoito. Pinista, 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 assim sendo, assim sendo, assim sendo, assim sendo. Vidro, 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 sobre, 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 sobre. Preencher, preencher, nem, nem, além de,
Além de. Em vez. Em vez. Trem. Trem. Biscoito. Biscoito. Pinista. Pinista. Assim sendo. Assim sendo. Vidro. Vidro. Sobre. Sobre. Compromisso. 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 Val. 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 Greve. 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 Milha. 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 Cadeia. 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 Parede. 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 Pastar. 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 Piloto. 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 Taxa. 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 Sorte. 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 Compromisso. Compromisso. Val. Val. Greve. Greve. Milha. Milha. Cadeia. Cadeia. Parede. Parede. Pastar. Pastar. Piloto. Piloto. Taxa. Taxa. Sorte. Sorte.
apesar, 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 explicar, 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 lugar algum, lugar algum, lugar algum, lugar algum, ciclo, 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 aumentar, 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 capacete, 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 tribunal, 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 culpa, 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 biblioteca, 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 lixo, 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 apesar, apesar, explicar, explicar, lugar algum, lugar algum, ciclo, ciclo, aumentar, aumentar, capacete, capacete, tribunal, tribunal, culpa, culpa, biblioteca, biblioteca, lixo, lixo, cinto, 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 incrível, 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 língua, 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 caro, caro, caro,
caro, subir, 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 subir. Tecnologia, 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 todo, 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 todo. Canguru, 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 caridade, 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 caridade. Amizade, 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 amizade. Sinto, sinto, incrível, incrível. Língua, língua, caro, caro, subir, subir, tecnologia, tecnologia. Todo, todo, canguru, canguru, caridade, caridade, amizade, amizade. Diamante, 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 diamante. Asa, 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 asa. Petinho, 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 efeito, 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 efeito. Linha, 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 linha. Desde já, desde já, desde já, desde já. Algum lugar, algum lugar, algum lugar, algum lugar. Abaixar, abaixar,
Abaixar. Abaixar. Juiz. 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 Facto. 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 Diamante. Diamante. Asa. Asa. Petinho. Petinho. Efeito. Efeito. Linha. Linha. Desde a. Desde a. Algum lugar. Algum lugar. Abaixar. Abaixar. Juiz. Juiz. Facto. Facto. Acidente. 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 Corredor. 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 Treinador. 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 Condutor. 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 Poucos. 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 Diferença. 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 Escova. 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 Mar. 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 Curso. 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 Honestidade. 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 Acidente. Acidente. Corredor. Corredor. Treinador.
Treinador. Condutor. Condutor. Poucos. Poucos. Diferença. Diferença. Escova. Escova. Mar. Mar. Curso. Curso. Honestidade. Honestidade. Gordura. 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 Média. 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 Norte. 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 Convite. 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 Início. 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 De repente. De repente. De repente. De repente. Reunião. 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 Operação. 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 Portátil. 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 Concurso. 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 Gordura. Gordura. Média. Média. Norte. Norte. Convite. Convite. Início. Início. De repente. De repente. Reunião. Reunião. Operação. Operação. Portátil. Portátil. Concurso. Concurso.
Acreditam. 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 Metrô. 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 Estrangeiro. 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 Imperador. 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 Centavo. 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 Empurrar. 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 Telefone. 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 Formato. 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 Experimentar. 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 Século. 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 Acreditam. Acreditam. Metrô. Metrô. Estrangeiro. Estrangeiro. Imperador. Imperador. Centavo. Centavo. Empurrar. Empurrar. Telefone. Telefone. Formato. Formato. Experimentar. Experimentar. Século. Século. Nível. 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 Futebol. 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 Adormecido. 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 Certamente. Certamente. Certamente.
Certamente. Especial. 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 Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Dieta. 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 Troca. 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 Carteira. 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 Verdadeiramente. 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 Nível. Nível. Futebol. Futebol. Adormecido. Adormecido. Certamente. Certamente. Especial. Especial. Amigo por correspondência. Amigo por correspondência. Dieta. Dieta. Troca. Troca. Carteira. Carteira. Verdadeiramente. Verdadeiramente. Cobertura. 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 Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Tremor de terra. Lixo. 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 Título. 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 Salve. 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 Líder. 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 Portão. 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 Desaparecer. Desaparecer.
Desaparecer. Desaparecer. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Difícil. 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 Cobertura. Cobertura. Tremor de terra. Tremor de terra. Lixo. Lixo. Título. Título. Salve. Salve. Líder. Líder. Portão. Portão. Desaparecer. Desaparecer. Em vez de. Em vez de. Difícil. Difícil. Verifica. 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 Deficiente. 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 Distância. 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 Rapidez. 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 Sujo. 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 Tornar-se. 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 Pote. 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 Produzir. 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 Fantasma. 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 Descobrir. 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 Verifica. Verifica. Deficiente. Deficiente. Distância.
Distância. Rapidez. Rapidez. Sujo. Sujo. Tornar-se. Tornar-se. Pote. Pote. Produzir. Produzir. Fantasma. Fantasma. Descobrir. Descobrir. Conto. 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 Nervoso. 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 Chuva. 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 Sino. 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 Vento. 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 Completo. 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 Ávido. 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 Coração. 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 Objeto. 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 Polo. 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 Conto. Conto. Nervoso. Nervoso. Chuva. Chuva. Sino. Sino. Vento. Vento. Completo. Completo. Ávido. Ávido. Coração. Coração. Objeto. Objeto. Polo. Polo.